ಹೇಳ್ತಾರೆ, ಅಯ್ಯ ಜುಲ್ಗ ಅಯ್ಯ ಜುಲ್ಗನೆ ಇಬ್ಬಾಮ್ ಬಾಪ್ಪ ಗಣಿವಾಯು ಇಬ್ಬ ಕಾರಣ ಒಟ್ಟೆ ಕಮೈ ಕುಗಾಮ ಕುಟಾರಿ ಅಂಬೆ ನೋಪಾಯ ಯಾರೇ ಹೇಳೋಟೆ ne kami ba gijaga atawari kota ya batau ini oh jurke gijaga tu mana ama me ambe me kuni ambe me a pia korkare me kam aben akaben ka ti hari mana yumne me ayo ngot ayo abena maka aya aben maka anu beba di jaga tu ama me abet ka ibe ba ada wa kurai ka me mana kubbe nama imane kubbe kru kagana tigre me ba ku ka ma re re ku te wa ka me Ladies and gentlemen, I have a grave announcement to make. In Brasília. This is BBC Radio 5 Live. News, sport, entertainment. Up all night. The violent groups in Brazil are disappointed by the decision of the Brazilian government to give its initial approval to the construction of a huge hydroelectric dam in the Amazon rainforest. They say that it will cause devastation. The Belo Monte Dam on a tribute of the Xingu River in northern Brazil would be the third largest in the world, and it's expected to provide electricity to Brazilian homes. A questão Belo Monte já é de longa data, é do tempo da ditadura militar. Foi aquela assembleia em que a Tuíra, uma índia caiapó, colocou facão aí no rosto do Muniz, Antônio Muniz, que era presidente da Eletronorte. Essa foto virou quase que a logomarca da luta contra Cararaó. Cararaó em grito de guerra caiapó. Mas o governo militar arquivou. Suspendeu seu projeto, adiou-se, o Banco Mundial disse que não ia financiar coisa nenhuma, que o governo queria 500 milhões de dólares do banco, e reapresentou-se aqui em Belém, quando veio toda a diretoria da Eletronorte, para mostrar que o principal fator negativo tinha sido superado, que era a área de inundação. Aí eu fiz meu cálculo, me levantei, quando estava na primeira fileira, e disse o presidente da Eletronorte, que era o José Antônio Muniz Lopes, o mesmo personagem da Índia Tuíra, e disse para ele, mas José Antônio, eu tô pelos meus cálculos aqui, Belo Monte vai ficar 4 meses parada. Não tem água para Belo Monte. Belo Monte vai gerar o tal dos 11 mil megawatts durante 4 meses no máximo por ano. Deve passar 4 meses desligado. Não é sério isso.
Então ela vai de 11 mil durante 3 meses, vai baixando, baixando, e durante 5 meses não produz nada para que tenha a média de 4 mil. Absurdo isso. Né? Mas isso tem solução. Faz outra barragem, faz outra até São Félix lá em cima. Isso está planejado, só que está sendo escondido, ocultado. Como é que você vai fazer um empreendimento, construir a segunda maior barragem do Brasil, gastar mais de 30 bilhões de reais para uma coisa que vai ficar parada 3, 4 meses? Então, este é um problema sério, técnico, que eles não vão resolver. É indispensável construir energia a montante de Belo Monte para viabilizar Belo Monte. Coisa que a Eletrobras diz que não vai fazer. E o governo diz que não vai fazer, vai ser uma única hidrelétrica. Isso é uma mentira. Não pode ser uma única hidrelétrica. Nada hoje juridicamente impede o setor elétrico de fazer as outras barragens. Se fizer as outras barragens, você vai aumentar os reservatórios, aí você alaga todas as outras terras indígenas, a montante do rio. Eu vou lutar. Se o Exército, se a Polícia Federal da Dilma me matar, aí sim, aí vocês podem construir. Os Caiapó, eles estão muito certos em estarem preocupados, né? Primeiro porque é um rio só. Segundo porque isso vai afetar, eventualmente, as terras Caiapós diretamente. E eles são os protagonistas dessa luta, sempre foram. Em 89, quem freou Cararaô, né, que era o nome que tinha na época, foram os Caiapó. Eu queria dizer para todos... Se o chefe de vocês chama Sarney, continua com o plano dele de fazer barragem, eu vou fazer a guerra com ele. Quem é que é o dono do Brasil? Quem é que tem poder sobre o Brasil? Vamos começar o Congresso Nacional, ok? Então, o Congresso Nacional baixou um decreto legislativo autorizando a conclusão dos estudos de Belo Monte e a implantação da hidrelétrica de Belo Monte. Nós estamos vendo o governo se submete até um certo momento à discussão e depois toma a decisão e atropela todo mundo, como estava acontecendo com Belo Monte. A ordem de serviço foi dada agora e tem uma licença que não existe na legislação, que é uma licença provisória. Então, precisa fazer o seguinte, o que é mais valor? É o rio. Então, vamos estudar o rio. Eles apresentaram um estudo de impacto ambiental que não tinha, foi um dos primeiros problemas, que não tinham todos os elementos que precisavam ser analisados no estudo de impacto ambiental. E mesmo assim, o IBAMA aceitou o estudo de impacto ambiental e concedeu a licença prévia. Então, vários assuntos ali ficaram sem ser estudados ou não foram estudados na profundidade que mereciam ser estudados para que a gente saiba os efeitos disso aí. Para você ter uma ideia de um desses assuntos, onde tem um peso uma grande dúvida, é que na Volta Grande do Xingu, no trecho de 100 quilômetros dessa Volta Grande, nós vamos ficar com uma vazão tão reduzida, o rio vai ser cortado e vai ficar praticamente seco naquele espaço de 100 quilômetros, e que não vai haver possibilidade de sobrevivência de algumas populações tradicionais, como três populações indígenas que estão localizadas exatamente nessa área. As pessoas que estão ali vão perder o peixe, a floresta vai secar, porque essa floresta é uma floresta que depende desse fenômeno de inundação e de seca. Então, essa dinâmica vai desaparecer, então essa floresta vai toda sofrer mudanças, né? Então, toda a fauna, a flora vai sofrer drásticas mudanças e essas populações, elas vivem desses recursos naturais. E essas comunidades são simplesmente ignoradas, como se não existissem. A Volta Grande do Xingu vai secar, nossos parentes Juruna, meus primos moram lá. O rio não vai ser um rio mais navegável e o povo que sobrevive do peixe, da caça, nós Jurunas estamos aqui na rodovia, nós dependemos de um peixe que vem do Parque Samba, desse contato com nossos parentes lá, tudo isso
está sendo violado, sabe? Nós estamos sofrendo, para nós isso tudo é violência. Quando você impede um povo de continuar a sua vida normal, de utilizar desse rio, que é a nossa casa, o Rio Xingu é a nossa casa. O governo federal, infelizmente, agora insiste em dizer que essa população local não vai ser atingida. Nenhum índio vai ser atingido, e é verdade. Sob esse ponto de vista, esse ponto de vista de que só é atingido quem é afogado pelo reservatório. E escreve isso dizendo que não vai ser atingida. E daí não há necessidade de passar pelo crivo do Congresso Nacional, que dispõe nas suas medidas transitórias a necessidade de consulta indígena e aprovação pelo Congresso Nacional. Parece meio diabólico o que eu estou dizendo, mas foi com essa percepção que se definiu a concepção do projeto, o novo projeto de Belo Monte. Como é que um país que comete esse crime pode se posicionar lá fora como defensor do meio ambiente? Sabe, nós vamos fazer essa denúncia. A ideia é constranger o governo brasileiro mesmo para que ele recue, não porque ele vai ter uma consciência ambiental, mas vai recuar pelo constrangimento que vai sofrer perante os outros países, perante a opinião pública mundial. Seja bem-vindo. Você conheceu o James Cameron pessoalmente, né? É muito bem. É legal. E James Cameron, que com o filme dele Avatar, né, ele conseguiu em uma bilheteria recorde nas primeiras semanas, aí alcançar mais de 100 milhões de dólares. E tu não vê esse camarada investir um centavo aqui. Ele não vem aqui para falar o que a gente tem que fazer, para falar o que o Brasil tem que fazer. Ele vem aqui para emprestar a imagem dele, para emprestar a mídia que ele atrai, para amplificar a voz desses povos que dificilmente é ouvida, né, sob outros canais. Fica aí um recado ao seu James Cameron, que aqui tem a BBC de Londres, está aqui a Veja. Vai caçar o que fazer, viu, Sr. James Cameron? Vai cuidar do seu país, que aqui cuidamos nós, brasileiros. A lot of people believe that this is a Brazilian project that is being funded by the Brazilian taxpayer. It is, but there are many other interests behind it. That's why it is such a powerful project. And these interests are French, they're American, they're Chinese, German, Austrian. There are a lot of interests behind this project and others like it that need to be exposed. And I'm trying here to tell you about the French interests because they are important. The French government owns 36% of GDF Suez. It owns another 21% of Alstom. They're building the Jirau Dam on the Madeira River. They own Tractebel, a giant Brazilian company. They have 13 large dams that they run in Brazil. They've recently built the Estreito Dam. These are disastrous projects that demonstrate a flagrant disregard for environmental sustainability and human rights. J'aimerais beaucoup aussi que vous m'aidiez à mener mon dernier combat. Je vais vous aider. Et quand vous viendrez en France, je serai très heureux de vous recevoir. The Kayapo and Haoni in particular is a spokesperson for the resistance, the indigenous resistance to this project. So if he speaks badly of Belo Monte, it's actually working against the French government's interests in its private sector companies that operate in the Brazilian Amazon to build these giant dams. France tries to position itself as a country that supports human rights. How can it own stake in companies like GDF Suez that are blatantly violating human rights and destroying the environment in the Amazon? This has to be exposed. I organized a joint meeting with UN officials from different United Nations human rights mechanisms in order to make it more effective so that Raoni doesn't need to speak to one and then to the other, but that it's really like a joint effort of the UN system. And they were very interested, as you know, the UN already did some measurements with Brazil in regards to Belo Monte.
So they are interested, you know, to have direct follow-ups. When the delegation arrived, Raoni, Bemoro and Tau, they came out and the first thing they said, oh my God, Rebecca, we have been held hostage by this NGO. They said actually the name of the guy, Jean-Pierre. Jean-Pierre Dutilleux is the founder of the Association Fort et Vierge. Bien sûr, son combat en Amazonie est celui contre le barrage de Belo Monte. Mais c'est un combat qu'il mène au Brésil. Ici en France, ce qu'il veut faire, ce n'est pas polémiquer sur ce sujet, mais surtout obtenir des fonds pour terminer le bornage de sa grande réserve. They were not successful in silencing him. He still spoke out against Belo Monte, but they tried very hard to keep him away from the press and to keep his message silenced against his dam. Isso aqui mostra pra gente o que é isso aqui. You know, they're still trying to do this from far away, and they're premising their financial support for the demarcation project on his not protesting. But as I said before, they're not going to be successful because Raoni cares very much about this issue and he will fight Belo Monte. Homem nasce livre, moral. Você tem que passar o mundo inteiro para ver esse cacique, tudo cacique, não quer, o pessoal vai fazer barragem. Que a minha comunidade, Ipen, não aceita a construção de barragem no Belo Monte. Biranang, Ciuma, Old Cake, Pit Komomo, um golpe para o caminho de pôr, Amluruk, Munauni Agotuk, Munauntuk, Manu Blumat, Kalakibla, Bosimlana, Kalakibla, Kalakibla. Unita, que puncom. Desmatamento chegou no limite, né? Agora a luta grande é sair, não deixar entrar no parque, nosso território, não pode entrar mais. Essa grande luta, e se entrar, vai acontecer muito, morte, índio, branco, vai acontecer isso. Qual seria a forma de evitar isso? Aí é o problema, mudar tudo. Tem que mudar tudo para a Amazônia, porque tudo que está sendo feito não tem nada a ver com a Amazônia. Os rios da Amazônia hoje são vistos como um grande mercadão de megawatts. Só bom dia. Obrigada por esperarem aqui para nos ouvir, né? Uma oportunidade única de falar sobre o futuro aí da Amazônia, como grande ativo aí, né, para o planeta, não só para o Brasil. Hoje a Amazônia contribui com 10% da geração de toda a energia do país. Até 2020 isso passa a atender 23% da demanda. Só que aumenta a oferta de energia para o país em 45%. Gente, nesse caso, não estou falando só de Belo Monte. Estão previstos aí até 2020 cerca de 130 hidrelétricas esparramadas aí pela Amazônia. E essa energia toda vai servir para as indústrias eletrointensivas e para as grandes mineradoras aqui da Amazônia que estão destruindo com a floresta. A indústria do cimento, a indústria siderúrgica, a indústria dos chamados metais não ferrosos, e aí está o alumínio, os ferroligas, que é um ramo na metalurgia, a indústria química e a indústria de papel e celulose. Esses seis setores industriais são responsáveis, no seu conjunto, pelo consumo de 30% da energia elétrica no país. Temos a oitava maior fábrica de alumínio do mundo e o que é que nós exportamos? Minério bruto.
Nós atendemos 15% das necessidades do Japão, que está a 20 mil quilômetros de distância. O nosso país se insere na economia globalizada como um mero produtor de bens primários de baixo valor agregado e alto conteúdo energético. E é isso que se dá o nome de desenvolvimento. Então, é um modelo colonial. Eu digo que a Amazônia vai continuar crescendo como rabo de cavalo. Quanto mais cresce, mais é pra baixo. Repare no estrago que já fez Tucuruí. E se Belo Monte acontecer, não será diferente. Para dar lugar a 5 hidrelétricas gigantescas no Rio Tapajós, os parques nacionais da Amazônia foram reduzidos por medida provisória. Tudo isso com um objetivo muito claro, que é o de mineração em unidades de conservação e de mineração em terras indígenas. Essas são publicações do Instituto Socioambiental e mostram quais são as áreas indígenas e unidades de conservação requeridas pelas empresas mineradoras e qual é o tipo de minério que elas desejam extrair dessa área. Isso significa que existe um PDA, Plano de Destruição da Amazônia. Belo Monte já tem 30 anos de resistência. Se Belo Monte cai, se essa resistência cai, fica muito mais fácil de empurrar as outras usinas goela abaixo. Então é importante, nesse momento, fortalecer a luta e divulgar isso através dos meios de comunicação, de tudo, todas as ferramentas de comunicação que a gente tiver. Quando a gente fala na destruição da Amazônia, cientificamente provado que a Amazônia tem uma função reguladora do clima do planeta. E para mim isso é o golpe no coração da Amazônia, Belo Monte. A Amazônia é um patrimônio mesmo que do planeta, ela faz parte do planeta e é importante para o equilíbrio do planeta. Então é necessário que haja envolvimento de todas as pessoas do planeta para defender esse pedaço da Amazônia aqui. Consequência, ultrapassa nas fronteiras do Brasil, ultrapassa. Então o Brasil tem uma enorme responsabilidade para com os povos irmãos de outros países. Quero dizer para você que eu fiquei orgulhoso de ser brasileiro. Quando o Itamaraty chega para lá, quem é OEA para vir discutir uma questão interna corporis do Brasil? Many people around the world are seeing the way that Brazil handled the Inter-American Commission's precautionary measures as a sign that this government is not concerned about human rights. Se por um acaso houvesse algum acidente com Belo Monte, é uma catástrofe. Essa catástrofe ficaria circunscrita ao Rio Xingu. Se mal causasse, seria a uma parcela do povo brasileiro e ao Brasil. Thank you.
Deputado, senador, governador, Então como é que eu posso ser contra Belo Monte? Eu tenho que ser a favor de Belo Monte, porque é muito bom para o Brasil. Resolve o problema de energia elétrica. No mundo moderno, ninguém vive, ninguém sobrevive sem energia elétrica. Somos favoráveis a esse belíssimo projeto que é a hidrelétrica de Belo Monte. Acreditamos que será a redenção do Pará, não só do Pará, como também o equilíbrio energético que o Brasil precisa. Por que não dizer uma alternativa para alavancar o desenvolvimento regional? Vamos nos unir e buscar que a nossa região desenvolva e cresça com dignidade e com mais trabalho e com mais posições positivas com geração de emprego e renda. Muito obrigado. Primeiro projeto hidrelétrico no país que tem um valor já alocado com um plano de desenvolvimento e um plano de desenvolvimento aprovado e criado pelo Presidente da República. Até hoje nenhum projeto teve nada nessa linha. Por que não se faz isso tudo que se promete sem Belo Monte? E todos os estados do Brasil têm condições muito melhores do que nós temos aqui. Por quê? Depois eu não acredito, é isso que é pior talvez, eu não acredito que vão cumprir as condicionantes. A gente já sabe agora de Porto Velho e de geral e do Rio Madeira que não cumpriram. Não cumpriram. O Lula mesmo disse, olha, tem tanto, não foi saudada a dívida com os atingidos, tudo foi prometido. Nós não precisamos de energia, o Pará não precisa de energia, o Pará tem energia sobrando. O Pará precisa de emprego e renda. Eu acho que Belo Monte é o caminho mais curto para o nosso desenvolvimento. Eu sempre defendi isso aqui. Nós estamos buscando no projeto Belo Monte a possibilidade de termos um ícone, uma referência, um paradigma para outros projetos que virão se instalar no estado do Pará. Eu defendo isso. Não adianta dizer quanto tempo Transamazônica não vem. E não virá, só vai vir por causa da barragem. A Universidade Federal do Xingu só vai vir por causa da Belo Monte. Um minuto. Os empregos que nós estamos pensando só virão por causa da Belo Monte. Ventilador 30 centímetros com parcela de R$10,90. E mais, sanduicheiras, espremedores, ferro, cafeteira, TVs com garantia. Se o Brasil precisar, mesmo, do meu sangue, que é a água que corre, não serei o primeiro, nem o último, a dar o sangue pelo Brasil. Façamos isso, a gente vai chorar, provavelmente, tomar um porre, certo? Falar poesia para burro, lamentar, mas cessa tudo.
enquanto a antiga musa canta, porque uma voz mais alta se levanta, a necessidade premente do meu país. No momento, a necessidade premente é das empreiteiras, é desesperado. Só quem precisa agora de uma grande, monumental obra são as empreiteiras. O governo federal dizia que essa obra era tão magnífica, tão boa, que ela ia ser tocada toda pela iniciativa privada. As empresas privadas iam querer fazer isso. Depois de 2008, quando o estudo de impacto ambiental foi feito e mostrou que o volume de energia não chega a ser 60% daquilo que é a capacidade da hidrelétrica, por conta da própria vazão do Xingu, nós temos o governo federal à frente. O que vão chegar à conclusão? Que Belo Monte foi imposto por uma necessidade estabelecida arbitrariamente, com um custo que vai ser elevadíssimo. Porque, por exemplo, a Odebrecht e a Camargo Corrêa, que eram os principais sócios na concessionária da energia, desistiram do negócio. Deixaram de ser concessionárias, pularam o muro e passaram a ser construtoras, o que é que elas são, empreiteiras de obra. Ao invés de investir no negócio delas, elas vão receber pela prestação de serviço a essa concessionária. Quem assumiu o lugar delas? A Chesf, a Eletronorte, a Eletrobras, ou seja, dinheiro estatal. Os fundos estatais, das empresas estatais. Quem vai dar o dinheiro? 70% BNDES. De repente, a menor oferta ganha e as pessoas começam a dizer: mas foi oferecido por empresas pequenas, as grandes caíram fora. Caíram fora porque quiseram. E se alguma empresa privada não quiser participar de uma obra, nós faremos a obra. Então, o que é que mudou no modelo anterior em que o poder público bancava e levava o endividamento brasileiro lá para cima? Quem mudou? Apenas a linguagem. O modelo é o mesmo. Antes era regime militar, o PSDB, o PT, para a Amazônia não muda nada, porque o modelo continua a ser colonial. Este é um país que vai para frente, oh, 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 de uma gente amiga. A barragem veio, tá aí, mas quem é que tá lucrando com isso? Nós? Não. Quem tá lucrando são eles. Os poderosos, que os humildes não estão lucrando. Porque se estivesse sendo lucrado, nós tínhamos sido lucrados quando eles nos expulsaram lá da nossa área. Que não quiseram dar dinheiro suficiente para nós comprar uma casa digna para nós. Convivendo com carniça, com lama, com maus tratos, a saúde é horrível, é nota zero. E a gente está sofrendo aqui. Asfalto, escola, esgoto e custo médico. Não tem nada disso. Em 89, 90, nós pegava 8 caixas de tucunaré num dia. 3, 4, 5 caixas num dia. 4, 5 pescadores. Hoje, para você pegar uma caixa de peixe, às vezes você passa uma pescaria inteira com 2, 3 pessoas e não traz uma caixa. Esse manifesto que está acontecendo é um manifesto dos pescadores. Os pescadores de todo o Rio Xingu, da região oeste do Pará, eles foram e pescaram todas as espécies de peixes, inclusive as proibidas por lei. Por quê? Porque o mesmo órgão que proíbe pescar determinadas espécies libera uma obra que vai acabar com todas as espécies. Isso aqui acaba tudo. Isso aqui acaba tudo. Se chegar a barragem sair, ninguém vai comer mais não. Vai ficar difícil. Será que não serve de exemplo para o pessoal que já aconteceu lá fora com os outros? O que é isso? Você vê o sofrimento que a gente tem esse tempo. Não tem uma ilha para acampar muitas vezes, quando chega o inverno, com 30 dias está tudo no seco de novo. E se a barragem vir, nós vamos ficar de onde? Que vai ficar definitivamente no fundo d'água, né? Então não vamos ter peixe porque o fruto vai se acabar.
o rio vai encher muitos peixes que dependem da pedra para desovar, igual o tucunaré, o acari. Esse peixe ele não vai mais ter como ele desovar. Então a situação nossa aqui é caótica, difícil, uma situação muito triste. E os órgãos competentes aqui, eles não olham, eles olham para dinheiro. Porque o Ibama, contra as liminares, já foi embargado e toda semana tem outro liminar dando ponto positivo para a construção da barragem. Por quê? É porque cai dinheiro. Um vem assina um projeto, cai fora, vem outro, todos que entram aqui saem ricos. E a gente só fica com sofrimento. E aqui nós queremos deixar claro, se nós unir a população que está revoltada contra essa barragem com os índios, nem que para isso nós estamos obrigados a formar uma guerra. Mas nós estamos dispostos a fazer isso. Aqui tem que guerrear. O Frecha, o Cacete, o Burduma tem que ir para a guerra. Ai, amigo, mamãe, como é lá, bicho, já vinha. Mamãe, agora, bicho, cuicuru, bicho, calabalo, bicho, abuti, bicho, enau, bicho. Ai, ano meu, ai, tá, minha, ai, avani, tá, tudo que calai. Ai, amigo, ai, amate, pra cunu, hein. Amate, nemigo, cuhai, amate, nemigo, alucamei, tu, viu? Não adianta muita conversa, não. O governo só vê o povo quando ele está pintado de vermelho, quando ele está pronto para a guerra. Porque ele quer ver isso, ele vai ver isso. Mano, ali o momo, on guinpe. E mede bon guiumtom. E mede, se não é de pobre, tira o mom, me toma aquilo, gol. Bugue nangmo. Ura nangmo. Ura nangmo. O pat, me na me poque. O tup conang. A vez que dá um pai. Nem mabrulu. Nem mabrulu. Mabrulanmo. A tu mabruna. Si lupi meren ketuk. Tu mesti pasti mi meren ketuk. Yo log ni meren ketuk. Mi bu munang mo, mi bu munang mo. Udanang mo, mi bu munang mo. Você vê que o rio está muito baixo, né? Cada vez o peso está diminuindo. Você está vendo essa lagoa aí, ó. Chegou muito, né? Então, é isso. Deixa a gente muito preocupado. Não sei como que vai ser para... Acho que 20 anos para frente, né? Cada índio tem a sua opinião para falar. Pelo menos eles têm que escutar o que os índios vão dizer. É, fica fazendo as coisas sem permissão dos índios, é falta de respeito, não estão respeitando os índios. Eles têm que pensar também, olhar do passado, já é muito tempo, quem morava aqui no Brasil eram os índios. Né? Os índios que é o dono daqui, eles têm que pensar nisso. Os índios receberam bem, né, naquele tempo, e agora o que eles estão fazendo para os índios? Nada, estão só querendo destruir a vida dos índios, que não quer nem escutar o que os índios vão dizer. Os índios também é ser humano, somos ser humano, né, queremos ser respeitados também, que nem a gente respeita os brancos. 40 mil brancos aqui, aí acaba com nossa natureza aqui, né? Acaba com a cultura, acaba com a língua. E a gente vai transformando tudo. No que era nós, vai acabando. A gente pensa aí, como que nós vamos viver? Como o nosso povo vai viver? Os meninos, os netos vão viver, né? Tá difícil, cara. Pra nós aqui. Eu vou falar assim. Será possível que esse pessoal não use a cabeça? Vai encher com 80, 100, 200 quilômetros pra cima, né? Isso aí vai embora tudo. Aí o peixe fica difícil, a caça fica difícil, onde a caça descia vai tudo embora pro fundo. Aí fica difícil. Arapujá. Fica bem de frente de Altamira. Eu, como toda criança, pensava que nunca ia morrer. Os mais velhos riam e ensinavam: ninguém vive pra sempre. Eles não me entendiam, isso não valia pra mim. Nunca vou ficar velho, só vou morrer quando a ilha de Arapujá acabar. Pronto, não se fala mais nisso. Divago sem angústia sobre o destino da ilha de Arapujá, que elegi irmã siamesa.
As águas subiram lentamente, como se viu, o veredito foi dado. A ilha de Arapujá vai morrer de câncer. A comparação é inevitável. Quando começarão as sessões de quimioterapia, os cabelos caem, morrem, o certo é antecipar-se e cortá-los logo, o mais rente possível. Todo mundo que tem esse tipo de câncer faz isso. Essa aqui é o Igarapé Altamira, que com certeza não só o Igarapé Altamira, como também o Igarapé Ambé, o Igarapé dos Panelas, né, vão ser impactados, vão ficar submersos, e é toda essa população que mora em toda essa região vai ser realocada para qualquer outro local. Quando o senhor de Belo Monte, há o compromisso do empreendedor de Belo Monte, do dono de Belo Monte, que é a Norte Energia S.A., essas pessoas serão remanejadas dessas palafitas onde moram hoje para casas de alvenaria, higiênicas, com segurança. Então, só por esse lado, então, eu diria que não haverá desalojamento de pessoas. Não, eu diria que são 4 mil pessoas que serão beneficiadas com a obra da Hidrelétrica de Belo Monte. A nossa equipe tentou marcar uma entrevista com a empresa Norte Energia S.A. Por 5 vezes um encontro foi marcado e por 5 vezes ninguém compareceu. Aonde é que nós vamos ficar? Já que é da Eletronorte. Se ela tem coragem mesmo, por que não vem ele dizer aonde é que o pessoal do Alagoas vai ficar? Cadê eles? Que pede pros outros virem, porque não tem coragem de enfrentar o povo. Quem é que diz que a empresa vai conseguir adquirir essa área para ele habitar? E quem é que diz que essa área que ele consiga, que a empresa consiga adquirir, vai servir para aquele pequeno trabalhador rural, para aquele ribeirinho, para aquele remanescente de comunidades indígenas? A gente não sabe, porque não se diz onde é que vai ser. Aqui nós já somos acostumados a viver da nossa pesca, nós viver de criar um pato, uma galinha, de lavar uma roupa, como eu me emprego a lavar roupa. Vivo de lavar de roupa. Se eu vou para um lugar que não tem água, não tem uma pessoa para me dar roupa para eu lavar, para me pagar, eu vou viver de quê? Ninguém vem aqui, nenhum chegar aqui e dizer, olha, nós vamos fazer os barraquinhos de vocês, tal lugar. É só passar aqui. Como é o seu nome? E eu não devo parar com a minha família. Eu vou morrer de fome, trabalhar para deixar para os outros. Eu tenho 20 mil pés de cacau plantado e eu não vou sair daquela porra lá na carreira, não. Eu só saio daqui se for debaixo de pau, amarrado, apanhando. Eu nunca estudei, eu só sei trabalhar. Eu não sei roubar, não sei matar, eu só sei trabalhar. Parar de comer a minha família. A minha família já está quase passando fome porque eles pararam de mandar eu parar de trabalhar, porque eles iam me pagar e nunca me pagaram. Porque agora no começo tudo é bom. Mas olha aí o que está acontecendo comigo. Eu nunca passei uma vida dessa. Eu passar vergonha agora no televisão. Eu não sou artista para estar aqui no televisão, eu sou um trabalhador. O trabalhador não precisa passar em televisão. O que é que eu vou fazer? O cara que nunca estudou, analfabeto, só trabalha na roça, ele vai fazer o que na cidade? O cara em pensar, colocar na cabeça, ele... O negócio não é fácil, entendeu? O camarada, depois de velho, que nem eu, vim para a cidade ou para outro canto sem saber nem o que fazer, por causa de uma obra que vai destruir tanta natureza, a vida do povo, isso é muito difícil. Não é fácil, não. Eu não me interessa dinheiro, porque o que dão é um pouco de dinheiro. Esse dinheiro acaba. A gente vai morrer de fome, porque esse dinheiro acaba. E aqui na terra, com os poderes de Deus, nós estamos seguros. Porque aqui nós temos todos os alimentos, pode fazer todo plantio. É a banana, é o cará, é a macaxeira, é a mandioca, é o feijão, é o arroz. A nossa terra é garantida. O cacau formado desse aqui, olha aqui como é que tá aqui, ó. Tudo podadinho, aqui tem 10.500 pés de cacau, desse tipo aqui. Eu sinto um homem perdido, um homem sem valor, porque o cara trabalha e não tem valor, né? Porque o cara chega e joga o meu barraquinho no mato, cheguei meio dia para comer, um restinho de um arroz para poder fazer outro, o nego tinha jogado as minhas panelas tudo no mato. O Xingu é um pai adotivo. Eu até tenho uma poesia que diz assim: o Xingu é um pai adotivo que milhares de gente já criou,
dando pão de cada dia para todos se alimentar. Mas se matarem o Xingu, todos os filhos vão chorar. Porque é realmente, o Xingu é o pai da população. Eu amo o Xingu. Sou filha da filha. Será que vai ser um emprego como lá no geral, como Santo Antônio de Madeira? Que o povo reclama pelos maus tratos, pelo pagamento insuficiente. A forma como o governo brasileiro, o Ministério das Minas e Energias, está fazendo com os projetos hidrelétricos na Amazônia, Rio Madeira, a desgraça que está acontecendo lá em Porto Velho, na região. Sabe, mas vai gerar 40 mil empregos durante 2 anos, gente. Depois essas pessoas vão ficar desempregadas. Em Altamira, que já é uma situação de risco, uma situação de guerra, sabe? Porque lá se mata líder comunitário, se mata freira, se mata missionário, se mata sindicalista por causa de terra, sabe? Imagina botar 100 mil pessoas, que é praticamente vai dobrar a população de Altamira. Imagina a pressão dessas pessoas sobre terras indígenas, imagina os conflitos agrários que vão ser criados, imagina o nível de violência que vai aumentar em Altamira, que já é uma área violenta. Grileiro. Onde tem grileiro, tem pistoleiro. Onde tem pistoleiro, tem morte. É uma região onde há trabalho escravo. É uma região onde há uma violência doméstica muito forte. A minha leitura não compensa. Nada vai compensar o estrago que vai ter no Rio, né? E vai ter sobre a vida dessas pessoas. Cara, Altamira vai dobrar. Vocês viram, né? Esses dias vocês ficando por aí, o tamanho da cidade, o que tem de gente. Altamira é uma cidade cheia, cara, que não tem estrutura. E ela vai dobrar, que nem um cogumelo. Você vai fazer... Imagina isso, imagina como é que vai ser a questão de saúde, a questão de segurança, que até hoje as condicionantes pedem isso e não foi feito nada em relação a isso. As condicionantes, algumas delas são exatamente para preparar a região para esse fluxo populacional. Os dados do próprio governo são os seguintes. Altamira tem hoje 95 mil habitantes. A expectativa de que essa população nova vá chegar é de 100 mil habitantes. Então você vai ter o dobro da população em um período de mais ou menos 1 ano numa região onde os serviços essenciais são extremamente precários. E os hospitais que tem hoje estão lotados, não cabe mais ninguém. Entendendo? E a imensidade de gente que vai vir para Altamira, de 95 a 100 mil pessoas, não tem condição. Vai ser uma calamidade dentro de Altamira e região. Uma região extremamente conflituosa. Nós estamos falando de uma região onde morreu a irmã Dorothy, onde morreu Ademir Federici, Dema, um dos líderes contra Belo Monte, por sinal, e onde morreu também por conflitos agrários em Altamira um sindicalista chamado Brasília, que era muito conhecido na região. E tudo isso aconteceu num espaço de 7, 8 anos. Então, como podemos ajudar a trazer awareness? What's happening? Because we have many magnificent animals, birds. We think, we desire that the future generations have a chance to know about these. Essa população que vai chegar não vai ser absorvida pela hidrelétrica, mesmo porque o máximo de empregos que ela vai poder gerar, e são dados oficiais, gira em torno de 19 mil pessoas.
19 mil trabalhadores. Eu tô vindo do Maranhão. Vem do Maranhão pra trabalhar na barragem. Vê que eu arrumo um serviço aí. Tá certo. É. Lá é meio ruim, aí a gente procura as melhoras, né? Mesmo aquelas que não conseguirem emprego, talvez não tenham nem dinheiro para voltar para o seu estado de origem. Então, o que se prevê é que o caos vai se instalar na região do Xingu. Nós temos um flagrante da semana passada em que o sujeito pega e fala para o delegado que, doutor, eu estou enquadrado agora aqui como estelionato porque eu vim para essa cidade, me disseram que eu ia arranjar emprego. E eu já estou há quase 2 meses aqui e não consegui nada. E eu tenho que comer. Então, se eu entrei nessa roubada, foi porque eu não tinha condições de conseguir a minha comida. E eu achei que fosse dar certo esse golpe. Mas eu nunca cometi um crime na minha vida. Agora eu tenho vergonha de voltar para a minha cidade. Que eu não arranjei emprego aqui. E ainda por cima eu estou na cadeia. Altamira tem muito caso de estupro e violências contra a mulher, violência sexual. A situação das meninas, né, são levadas, enganadas para trabalhar em casas de família e são jogadas dentro dos prostíbulos. Isso é uma realidade que está acontecendo agora lá em Rondônia. Né. E em Tucuri não foi diferente, em todos esses barramentos, esses projetos de barragem. Eu me lembro de Tucuruí, tinha uma rua só uma rua, tinha 325 cabaré. A cidade de Tucuruí, na época, servia só como cabaré para o povo que trabalhava na barragem. Então, desse jeito, não pode continuar. Altamira não pode ser assim. Altamira não pode ser transformada num cabaré da usina. É verdade, isso aí é o que eu te falei. Atrás do progresso vem essas mazelas. Nós sempre dizemos que as mulheres são as que mais sofrem, são as que mais são prejudicadas e, consequentemente, as meninas e as crianças. Né? Imagine, o rio agora está na nossa frente. Altamira está à margem do rio Xingu. E na época das enchentes, época quando o rio está com seu volume d'água grande, ele invade uma parte. Quer dizer, nós chamamos a parte alagada. Mas Altamira vai virar uma península, margeada por um lago podre e morto. Estamos no clima tropical. O lago, do jeito como é concebido, vai ser o viveiro de tudo quanto é mosquito, praga de mosquito e doenças endêmicas. Dengue, a malária, dá até um grilo, quando a festa do bichinho caiu. Mas não era de fome, não era de malária. Não só dengue, como a malária e outros tipos de doença perigosa, justamente, que vai afetar o povo. E a prova disso é Tucuruí. O povo que vivia na margem foi embora, não aguentou, simplesmente não aguentou. Nossa região é uma região de malária e todo o tempo a Sulcan trabalhou na nossa região e nunca deu conta. É, por que que agora, depois de construir Belo Monte, eles vão dar conta? Não tem como. Isso eu lhe digo com certeza. Altamira vai ficar uma cidade de mais doença contaminado de tudo, vai ficar por causa de Belo Monte. Estou lhe falando. Belo Monte já derrubou 2 presidentes do Ibama. Sabe, 2 que se recusaram a assinar licença.
Teve um parecer, antes da liberação do leilão, da licença prévia, saiu um parecer assinado por 6 técnicos do IBAMA, dizendo que Belo Monte era inviável. Esse parecer foi rasgado, demitiram essas pessoas, e no outro dia saiu um outro parecer dizendo que sim, Belo Monte podia ser construído. O IBAMA desrespeita seus próprios técnicos. O IBAMA desrespeita a sua própria competência. O IBAMA desrespeita o papel constitucional que ele tem. A gente está falando de uma hidrelétrica que não vai funcionar durante 2-3 anos só, que vai funcionar durante mais de 100 anos. Entendeu? Então, acho que poderia ter um pouco mais de responsabilidade, né, de entender o que é essa região, de realmente preparar essa região para um empreendimento desse tipo, de internalizar os custos socioambientais de um empreendimento desse tamanho. É isso que acho que a gente tem que aprender no Brasil. Porque talvez muitos dos empreendimentos que estão planejados hoje, se tiverem esses custos socioambientais internalizados, eles não são viáveis economicamente. Entendeu? Então, vocês são contra hidrelétricas? Não, a gente é contra um processo atropelado da forma como esse processo está acontecendo, que não considera, né, todos os custos socioambientais. Mas, historicamente, você faz grandes empreendimentos como esses de barragem e você subestima e minimiza ao máximo os investimentos socioambientais. Um dia que nós pudermos fazer um planejamento honesto, né, essa conta vai ser outra. E outras fontes de energia vão se tornar viáveis, né, que hoje são desprezadas. O que a gente vê hoje é um cronograma de engenharia, precisamos construir, precisamos gerar energia. E o que dá, o que der para fazer de preparação da região nesse meio tempo, ok. Se não der também, deixa para lá, depois a gente faz, um depois que nunca vem. É por isso que se diz que a energia hidrelétrica no Brasil é muito barata. Ela é muito barata porque não estão computados os custos sociais e ambientais disso. O empreendedor da obra fica com os lucros desse empreendimento e a sociedade brasileira que vai pagar pelos custos ambientais que foram causados por eles. Quer dizer, eles ficam com o lucro e socializam o prejuízo com todos nós. Não tem medo nenhum, nem polícia, nem gente mal. Eu tenho que entrar e parar com ele. Presidente tem medo, não sei se tem medo ou não quer falar com os índios. Eu não sei o que está passando pela cabeça dele. Pelo menos ele tem que um dia falar, explicar para nós por que não veio. Porque a gente não vai saber o motivo de não estar aqui junto com a gente. Eu pessoalmente não pude ir por um problema de agenda mesmo meu aqui em Brasília, problemas de dia a dia, mesmo de cotidiano aqui meu, de exigências naquele momento em que eu não podia me ausentar de Brasília em hipótese nenhuma, porque eu tinha que tratar de assuntos muito graves aqui relativo à política indigenista e que não podia me ausentar de Brasília. Então foi por isso que eu não fui. Eu não sei o que está acontecendo. O acordo que ele teve com a construção do Belo Monte, talvez isso que está segurando ele. Porque ele assumiu uma responsabilidade grave. Ele não podia ter dado parecer dele a favor da construção.
Se ele não quisesse, se ele fosse realmente a favor indígena, ele não podia ter assinado aquele acordo. Eu não assinei nenhum documento dizendo que os índios são a favor. O que eu assinei foi um documento dizendo que, do ponto de vista da legislação, o empreendimento é viável desde que se cumpra uma série de condicionantes para que os indígenas sejam protegidos nos seus direitos ali. Não é? Isso porque, como eu já expliquei, a hidrelétrica está localizada fora das terras indígenas, não há supressão de terra indígena e não há remoção de nenhuma comunidade indígena das suas aldeias, que seria inconstitucional nesse caso. É grave o que ele fez com a gente. Da relação do Estado brasileiro, da nação brasileira com os povos indígenas, mais recentemente a história da Amazônia, quando digo mais recentemente, os últimos 200 anos, tá? Ela sempre foi e continua sendo uma história de expansão das atividades econômicas capitalistas no Brasil, no território brasileiro. E depois, mais recentemente, na Amazônia, nos últimos 200 anos, em que foram caracterizados por empreendimentos econômicos fortes que impactaram os povos indígenas. A própria criação do Serviço de Proteção aos Índios e depois da FUNAI, na verdade, são parte de um processo de colonização e de contato que impacta as populações indígenas. Então, esse processo, ele não é um processo de agora. Ele é um processo que já vem desde da origem, digamos, é o pecado original do Brasil. Né? Começou com o pau-brasil, depois passou para a cana-de-açúcar, depois para o café, para a borracha e assim sucessivamente. Agora nós estamos numa era tecnológica, né? Uma era em que a energia é essencial para o desenvolvimento econômico e aí você tem, por exemplo, as hidrelétricas, você tem também questão de transportes, que é uma questão, sim, também muito séria, né? Estradas, abertura de estradas, você viu na época da ditadura militar, a abertura da Transamazônica foi um empreendimento absurdo, né? Que causou impactos, né? Então, eu acho que a gente tem que entender esses empreendimentos econômicos dentro desse contexto histórico. Uma reserva humana de uma força muito grande. Temos os nossos olhos, nesta tarde, no começo do governo, voltados para aquela barragem de cimento que atravanca o Parnaíba e que nos acena como uma mensagem de progresso. Para quê? Para quem? Quem está se beneficiando com isso? Sabe? Que tipo de lucro você vê se você pegar os locais onde tem hidrelétricas? Nenhuma comunidade, nenhum grupo pequeno, nenhum pescador, nenhum indígena, nenhum quilombola, nenhum extrativista ganhou nada com isso. Só quem ganha são as empresas que sempre ganharam nesse país, as grandes empreiteiras, quem ganha são os grandes grupos políticos. O que acontece lá com a área elétrica? Ela foi delegada ao Sarney. Então, o Zé Antônio Muniz Lopes era o homem do Sarney, inclusive maranhense, que estava na Eletronorte, depois passou para a Eletrobras, Edson Lobão, é o elemento do Sarney. Então, Belo Monte e as barragens na Amazônia nada mais são do que um presente para esse grupo, que foi o grande grupo político de apoio ao Lula e está sendo de apoio à Dilma, e também o grupo que mais financia a campanha no Brasil, que são as empreiteiras que estão se candidatando e que querem construir essas barragens aqui na Amazônia. Não é fácil estar num espaço como aquele, onde está o principal comandante e que tem relações estreitas com as empreiteiras, com Odebrecht, Camargo Corrêa, Andrade Gutierrez, que é o presidente José Sarney, no comando desse debate. Como explicar o peso do Sarney? Eu vivi intensamente os últimos 50 anos
da República como testemunha e como protagonista da história do Brasil. Sabe, Palmiro Doria fez um belíssimo trabalho no Honoráveis Bandidos, que ele destrincha isso, mostrando que desde o Ministério das Minas e Energia, passando pelas empreiteiras, até a venda de poste, quem controla isso é o grupo do Sarney. Acho que não posso ser julgado, é uma injustiça do país julgar um homem como eu. Era só o que faltava. Gente que ganha rios de dinheiro devastando, julgar até que ponto pode devastar. Lá vem a era Lula, primeira campanha dele. Na campanha, Lula se manifestou contra, o PT se manifestou contra Belo Monte. E o presidente Lula voltou a defender a construção da hidrelétrica de Belo Monte. Ele disse que o governo fez mudanças no projeto para evitar danos ambientais. Ficamos praticamente 20 anos, proibido totalmente fazer estudos para a viabilidade da construção da hidrelétrica de Belo Monte. Não era fazer a hidrelétrica, não. Era a proibição de fazer estudo. Agora mesmo eu vi nos jornais hoje, tem muitas ONG vindo de vários cantos do mundo, alugando barco para ir para Belém, para poder tentar evitar que nós façamos a hidrelétrica. Nunca entendi como se pode exatamente se deixar convencer exatamente do contrário daquilo que a gente primeiro defendeu com unhas e dentes. Não sei, com consciência pessoal também eu critico, né? Porque eu não posso, por razões meramente políticas, partidárias, mudar da minha consciência. Sempre falo assim, vender a mãe e ainda dar a avó de brinde. Lula tem culpa porque ele era contra, na época, quando ele governo, ele abriu para construir Belo Monte, então ele é culpado disso. Quem deu à luz Belo Monte, mais uma vez, foi a dona Dilma, atual presidente da República, quando ela era ministra de Minas e Energia, do Ministério de Minas e Energia. Né? Não sei se você sabe que nós estamos proibidos por lei de estudar Belo Monte. Tá, tem um bloqueio nisso. Então, nós inclusive já fizemos algumas sondagens, uma discussão no judiciário, e o que chegamos à conclusão é que teria de ter um projeto de lei ou uma medida provisória que vá ao Congresso autorizando, porque é área indígena, tá? Ou um projeto de iniciativa do Legislativo, a gente tá concluindo como é que faz, qual é o melhor jeito, no sentido de autorizar. Nosso objetivo é fazer Belo Monte no horizonte mais rápido possível. Veja bem, tem males que vêm para bem. Está resolvido para o governo. Vamos implantar Belo Monte, vamos implantar as outras 5 hidrelétricas no Pará. Há uma decisão do governo de viabilizar essa obra a qualquer custo, né? É uma postura, né, autoritária do governo, né, que se manifestou e arbitrária, né, que se manifestou ao longo desse processo de várias maneiras. O que a gente tem encontrado ao longo do processo de Belo Monte é exatamente um desrespeito total, tanto às populações tradicionais, às populações amazônidas, como ao meio ambiente. Tudo tem sido desrespeitado, era como se fosse um rolo compressor passado pelo governo federal sobre a Amazônia e sobre os seus habitantes. É isso que, no fundo, é Belo Monte. As condicionantes indígenas não foi cumprida nenhuma até agora. E mesmo assim eles deram o parecer de viabilidade técnica para o projeto de Belo Monte. Então não dá para entender um órgão que deveria estar defendendo os interesses dos povos indígenas se colocando contra os povos indígenas. A Constituição Federal ela é muito clara quando diz que qualquer interferência em áreas indígenas que possam ser causadas por hidrelétricas como essa, é preciso a oitiva, é preciso que o Congresso Nacional ouça as comunidades indígenas antes de decidir. E uma das coisas que o governo federal fez ao longo desses anos foi o Congresso se reuniu, deu autorização para Belo Monte sem ouvir sequer um indígena. Isso é extremamente grave, porque isso mostra que o governo federal não quis debater com a sociedade brasileira, e principalmente com aqueles que vão ser diretamente atingidos por essa obra, o projeto.
Isso nos deu, no primeiro momento, uma desconfiança muito grande de que algo extremamente podre está acontecendo. Tira aqui, aqui, isso que não vai dar certo. Não, mas eu acho que esse detalhe é tão detalhe que é só depois que sair uma licença prévia que você vai discutir com a comunidade como é que ela vai se organizar. Negativo. Eu não aceito esse tipo de coisa. A ideia, Osimar, é essa aqui. Caso seja aprovado, aí é a estrada. Caso não seja, vocês são contra a estrada, vocês são a favor do rio. A questão que é colocada, que é uma controvérsia, é de que isso não significaria consulta, certo? Como foi estabelecido pela Convenção 169 da OIT, que é uma convenção internacional ratificada pelo Brasil, portanto ela é lei no Brasil, tem um caráter vinculante. Ela não foi regulamentada ainda. Nós não temos no Brasil ainda uma regulamentação, certo? Sobre essa consulta. Quer dizer, como é que é feita a consulta? Quais são os procedimentos necessários para fazer a consulta? Consulta significa o quê? Ali também uma presidente foi na IME, uma Rilma. Nós somos povos. Isso que o governo deveria entender. Nós somos povos originários dessa terra. E não somos, nós não estamos sendo respeitados quanto tal. Isso é muito triste, sabe? E é isso que dá cada dia mais revolta. Porque nós conhecemos os nossos direitos, né? E a gente está gritando e não conseguimos ser ouvidos. O Congresso Nacional é quem representa o povo brasileiro. Índio ou não índio, quem representa é o Congresso Nacional. Toda a nação brasileira, branca ou índia, está aqui contida no Congresso Nacional. É aqui que se decide tudo. E o Supremo é o Judiciário, ratificou a decisão. O Executivo só fez eleger como obra prioritária do plano de aceleração do crescimento do PAC-1. E a obra vai sair mesmo. Então eu acho perda de tempo alguém na altura dos acontecimentos discutir questão ambiental, licença não sei de quê. Por quê? Porque a FUNAI já deu a licença. FUNAI, Fundação Nacional do Índio, decide tudo sobre o índio. Ela concedeu a licença. ANA, Agência Nacional de Água, deu todas as licenças. E o IBAMA deu todas as licenças e está cronologicamente expedindo a licença de instalação da obra. Então vai sair. Vai sair. E eu espero termos vida e saúde para festejarmos. Cinco, quatro, três, dois, treme. O governo tenta comprar líderes indígenas dando motocicleta, dando cesta básica. Isso é um crime contra a própria cultura indígena. Né? Eu tenho que acompanhar o desenvolvimento, a evolução da situação. Eu não vou ficar para trás, eu não posso ficar para trás nessa história. Não ganho nada, não tenho nenhum salário, não sou contratado por ninguém, não defendo a Norte Energia, não defendo a Eletronorte. Defendo os direitos dos povos indígenas e vou fazer isso a vida toda. Só quem mora dentro da aldeia, só quem já passou tempo com as comunidades indígenas, sabe a realidade desse povo, sofrido, esquecido pelo governo, esquecido pela sociedade, e vivendo de maneira subhumana até. E não sobrou outra alternativa a não ver esse outro lado, vamos dizer assim, esse outro lado da história. É óbvio que existe um problema ético. É óbvio, né, cara? É a luta ideológica que ela está impregnada em qualquer lugar. Entendeu? Dentro do Estado, né? Entre Estado e sociedade civil, entre Estado e os povos indígenas, entendeu? E que eu acho muito complicado é a Eletronorte, Eletrobras, né, antes da formação do consórcio, e agora o consórcio Norte Energia, assumirem,
né, a política indigenista na região. No caso do Xingu, a questão indígena é chave, né? É um rio dos índios, são 25 povos aqui na bacia do Xingu, né? Então, o que eles fizeram, eles sabiam que a questão sensível era a questão indígena, eles desarticularam todo o movimento de resistência indígena que estava começando a surgir nessa região. Eles acabam estabelecendo uma relação direta com os índios sem ter o mínimo de conhecimento sobre o que significa esses povos, né? Qual que é a cultura deles, o que precisa ser valorizado, o que significa desenvolvimento para cada um desses povos, qual que é a visão de mundo desses povos. Pô, são povos, né, cara, que estão aí milenares, entendeu? Que tem toda uma estrutura política, toda uma organização social. Então é complicado, cara. É um embate, assim, cotidiano sobre qual que vai ser a forma de aplicação, né? Porque nós temos um ponto de vista da FUNAI que não necessariamente coincide com o ponto de vista indígena. Para onde que o governo quer levar os indígenas? E os pescadores? E os ribeirinhos? Para onde que eles vão? Então é isso que o governo não quer ouvir, não quer escutar. Quer comprar, quer oferecer dinheiro. Isso que está acontecendo. Pô, todo esse afluxo de dinheiro, talvez ele gere um impacto, né, cultural ali, social, nos povos indígenas, maior que o próprio impacto da hidrelétrica. A história, né, tem mostrado que se você não assessora essas populações devidamente, né, elas vão levar pior, em todos os sentidos. Né? Os passivos sobre o futuro delas é imenso. Tem um monte de gente vagando aí que perdeu suas coisas. O que a gente sabe hoje é que eles já estão bem revoltados com essa questão de cesta básica, porque eles já têm consciência de que cesta básica não é nada, né? Assim, eles estão trocando o rio deles. Eles estão trocando a sobrevivência deles, o modo de vida deles, por cesta básica. O que essa FUNAI está fazendo? Que eu pergunto sempre também. Porque em vez dela informar as pessoas da realidade, ela está ajudando as empresas a oferecer migalhas para as comunidades em vez de dar garantia, que é da sua terra desintrusa. Porque não estão fazendo, não estão sendo cumpridas nenhuma das condicionantes. Estão fazendo medidas emergenciais que não é o que nós precisamos. Que medidas emergenciais são essas? Cesta básica? Pelo amor de Deus, nós não somos porcos. Nós não somos porcos, nós precisamos ter garantido nossos direitos. Eu acho que tem alguns índios, mesmo desses cooptados, que têm feito essa reflexão. E além do mais, tem uma coisa que é importante dizer também, quando a gente fala de índios cooptados, são algumas lideranças, são apenas algumas lideranças jovens, que têm mais acesso à cidade. Chicrim, Arara, Juruna, todos aqueles etnias que moram mais próximo da barragem de Belo Monte. Agora eles estão todo mundo contra, porque eles viram que a barragem vai prejudicar eles. Ei, Xingu, estamos com vocês! Ei, Xingu, estamos com vocês! E falou para nós, pode avisar para Cacique Raudi que todo mundo agora está contra. Foi isso que nós recebemos. Thank you.
Eu acho que ele deve ter motivos dele para ter essa posição, né? Eu acho que o povo quinsede é um povo guerreiro, é um povo muito lutador, muito batalhador, e eles são bastante, bastante conscientes dos danos que o homem branco já causou e vem causando para as comunidades indígenas, para os povos indígenas. O Parque do Xingu é uma ilha verde, cercada de desmatamento. Imagens de satélites parecem takes de filmes de terror mesmo. São uma ilha verde e um desmatamento ao redor. Isso é uma coisa horrível. Significa ser guardião da floresta hoje? É você ser um detentor e protetor de um conjunto de serviços ambientais contido nesses territórios, que é muito mais do que carbono, que é carbono, que é água, que é biodiversidade, né? E vários outros aspectos que compõem, né? Que é uma cultura própria que pode nos ensinar, né? Bastante coisa. É que nos ensina e pode nos ensinar muitas coisas. Então, tipo, esse conjunto de coisas é protegido por essa população. E olha bem aqui. Governo Biribaca não tem não. Meia de um cagão aqui. Oi, aqui. Eu peço a Deus que talvez não é nem os daqui que pode fazer alguma coisa por nós, a gente de fora. Porque pelo menos aqui dentro da usina, isso daí pode esquecer. E aqui nas ruas hoje, mais uma vez, nós estamos dando a resposta. Nós não queremos energia a esse preço. A custo de vida humana, não. Que energia é essa que a gente precisa? Não faz os outros meios que a gente pode se desenvolver. São mais de 20 mil indígenas, 40 mil ribeirinhos, centenas de espécies de animais que serão extintas. Irmão do meu tio, sendo morto na minha frente, peão do
paneleiro atirando no meu tio na minha frente. Eu cresci e eu matei algum branco por causa dessa cena que eu vi, assisti. Eu fiz, eu faço, defender. Eu fiz, vou fazer, vou continuar fazendo para defender. Vou fazer tudo possível. Eu estava falando com a Terezinha agora, ela vai fazer uma memória, porque a ata foram quase 4 horas de reunião. E quando ela chegar aqui, ela vai escrever. Quando vai vir? Amanhã, olha, porque você quer um horário? Então amanhã. Tem que pensar aqui. Quem está errado? Os caiapós que estão defendendo o seu território ou o governo que quer impor uma obra no local em que o povo que mora ali, o povo que reside ali, não quer? Quem está cometendo um crime nesse caso? Quando a tropa de choque chegou, todos sabiam quais seriam as consequências. A ordem era clara, mandado proibitório. Sob pena de R$500 por dia para quem infringisse a lei e insistisse em permanecer no local. Os indígenas se reuniram, conversaram e decidiram: vamos ocupar o canteiro. Quem quis enfrentar, enfrentou. E nesse dia, Belo Monte parou. Nenhum funcionário, nenhuma máquina ligada. Nada. Mahi kubah deh.
Mara ima bau bikai kene ima ngu obikai ke oye ke yu ko te ponon me yu ita obju ko te kren ma ne ba chigi me ari ro on bari omo chigi me ari ro on bari kami ka benare ai te kami ka benare ai te iyo ite mara o And I'm here today because I still want his voice to be heard. It's important, an important message. His message is what happens to his people will happen to all people throughout the world. Deals a cause to find the answer. I'm not sure that the dams are the best way to solve this problem. Maybe there's another way, but I don't want to make a definitive statement about it. What I do know is that the cause of the Indians, the cause of saving the rainforest, is a cause for the whole of the people of Brazil. We want to save the rainforest. We want to save it with the help and the advice and the justice of the Brazilian people. I know that diamonds mean money for this art, but that's not the shape of. A mídia começando a dar alguma atenção ao assunto. A gente tem a liberdade pra fazer um filme sério e investigativo. Sem medo. Pra onde vão ser levados os ribeirinhos e os índios? Que vai custar? 30 bilhões? Quem é que vai pagar? O palhaço aqui. Polícia matou um estudante. Falou que era bandido. Chamou de traficante. A justiça. Ontem anunciou a guerra sem pagar bem. Você é muito mercenário de brasileiros no escuro. O apagão de energia elétrica atinge 18 estados. Curto-circuito nas linhas de transmissão por causa do mau tempo. A Norte Energia é responsável pela construção da usina. A empresa disse que manifestações como essa induzem as pessoas a acreditarem em informações equivocadas ou falsas. O que aconteceu foram descargas atmosféricas, ventos e chuvas muito fortes. E o Edson Lobão falou dos raios que caíram a mais de 2 quilômetros da rede. Pode ser que sejam mesmo atos de Deus. Mas quem nomeou Edson Lobão? Foi Deus? Não, foi José Sarney. Lobão é engenheiro elétrico? Não, é advogado. O senhor chamaria Lobão para consertar a tomada de sua sala? Eu não quero dinheiro. Quando o pessoal vai começar, eu vou lá brincar. Eu tenho que matar homem. Eu tenho que matar ele. Ou um pouco medo. Ele tem que me matar, ele mata. Homem, fazer guerra, morre guerra. Eu não sou mulher, não. Eu não sou criança, não. Branco muito doido, branco ladrão, tudo muito ladrão. De novo, gente, ninguém aguenta mais, de novo a síndrome
do se dar bem, da corrupção, do dinheiro de qualquer maneira, não é assim, gente. A gente tem que aprender. Um belo dia a gente tem que aprender. Eu acho que esse belo dia é Belo Monte. Alguns dias antes de sua morte, o Chico Mendes disse: quando nós começamos a lutar pelas nossas seringueiras, depois nos demos conta que estávamos lutando pela Amazônia como um todo. E hoje nós sabemos que estamos lutando pela humanidade. Essa é a natureza que está na terra. Porque acho que todos nós temos que se respeitar, né? Se um é paulista, outro é italiano, nós temos que respeitar. Respeito a todas as cores que a vida te dá. Ter sempre clara a vida pra nunca machucar. Só ter na face aquela doçura de dizer a qualquer cidadão do planeta Terra que ninguém tem mais preocupação de cuidar da Amazônia e dos nossos índios do que nós. Ter sempre clara a vida pra nunca machucar. Só ter na face aquela doçura de criar. Para onde vamos, aonde vamos parar? Nessa encruzilhada, que estrada vamos pegar? Que perigo de mau tempo temporal, de temperatura em alta e de desastre existe pra todos nós afinal. Que deslizamento de monte, que inundação. Nossos olhos tristes ainda inundarão. Que desmate tem que ainda ocorrer pra quebrar a pedra que tem no peito de quem depreda do alto e podre poder.
quanto tempo mais alguns vão fingir que não vêm. O que eles veem, porque fingir lhes convém. Quantos homens aos milhares, aos milhões, vão morrer de fome, de sede, vítimas de ações de outros homens, de outras nações. Hoje define nosso destino aqui e amanhã.